A gente vai percebendo que quando nós não ouvimos a Deus, não é porque Ele não está falando conosco, mas é que nós não prestamos atenção. Porque Deus fala conosco todos os dias. Mas fala como? Ele fala na nossa consciência. Deus fala conosco, dentro do nosso coração. Sobretudo nos mostrando o que nós devemos fazer e aquilo que nós devemos evitar. Você tem uma consciência. E essa consciência, na hora que você vai fazer algo, ela interfere. Ela te aprova, ela diz, é isso mesmo, você está certo, vai com coragem, faça. Mesmo que você tenha que pagar um preço por isso, vale a pena fazer, porque é o certo. É a sua consciência falando. E Deus falando com você através da sua consciência. E ela também nos põe um freio. Porque às vezes a gente está indo ali embalado, olha, já assim a plenos vapores para poder tomar uma decisão ou ter uma atitude, e de repente a nossa consciência diz, calma lá, peraí, isso não está certo. Por meio da nossa consciência, Deus fala no nosso coração. E quando uma pessoa, ela é cheia do Espírito Santo, ela recebe uma unção tal que a sua consciência se torna verdadeiramente vontade de Deus na vida dela. Porque quando a nossa consciência é ungida pelo Espírito Santo, o próprio Espírito Santo a eleva à categoria de voz de Deus, de palavra de Deus para nós. Não é? Mas aonde mais Deus nos fala? Nos fala na Sagrada Escritura. Gente, como é uma bênção para nós participarmos da Santa Missa e ali termos uma palavra de Deus dirigida para nós naquele dia, nos indicando o caminho a seguir e nos mostrando que nesta decisão de seguir o que Deus nos fala, nós não estamos sozinhos, mas uma multidão de irmãos vão conosco, porque também ouviram a mesma palavra e disseram ao final, amém, graças a Deus, glória a vós, Senhor, estamos juntos, vamos sim. Deus fala conosco numa pregação. Deus fala conosco por meio de uma pessoa. Como João Batista foi um instrumento das mãos de Deus para estes homens que Jesus estava falando com eles agora. João veio em nome de Deus falar com vocês. Olha quantas vezes Deus falou comigo pela boca de alguém. E com você também, hein? Quantas vezes? Deus fala conosco nos fatos, na vida, porque tem coisa que vai dando errado, vai dando errado, vai dando errado, até que uma hora a gente, olha, mesmo por mais tapado que seja, a gente percebe, peraí, não pode ser o caminho. E o Senhor no coração diz, é isso mesmo, não é o caminho. Se você continuar indo por aí, você vai se arrebentar, você está batendo com a sua cabeça contra a parede. Está na hora de dar um outro rumo para a sua vida. São os fatos falando. Quantas vezes diante de um fato eu mudei a minha decisão? Mudei. Já estava decidido e de repente eu disse, nossa, diante do acontecido vou fazer diferente. Porque Deus nos sensibiliza para nós prestarmos atenção no que Ele nos fala também através da vida. Mas nós vivemos confusos, nós vivemos agitados, nós vivemos desatentos, nós vivemos preocupados e ocupados de tantas coisas que nem dizem respeito a nós, que esses sinais, essa voz do Senhor que nos fala constantemente, às vezes ela é entulhada, ela é enterrada dentro do nosso coração, debaixo de tanto escombro de dissipação, de preocupação, não é? De pecados. E aí a gente diz, eu não ouço a voz de Deus. É verdade, não ouve. Mas não quer dizer que Deus não esteja falando com você. Agora veja que curioso.
Jesus garante que quem ouve a voz de Deus e a obedece, entra no céu primeiro. Quem entra no céu primeiro? Quem ouve a voz de Deus e faz aquilo que Ele manda. Às vezes nós não encontramos alívio para os nossos sofrimentos e não experimentamos o céu já aqui na terra, porque Deus nos chama para um lado e a gente quer ir para o outro. A gente entra num cabo de guerra com Deus. Você sabe o que é o cabo de guerra, não sabe? Que aí você tem um marco ali no meio, estica uma corda, um grupo puxa de um lado, outro grupo puxa de outro, não é? Tem gente que chama de cabo de guerra, tem gente que chama de cabo de força, não é? Você é quem sabe como é que você chamava quando você era criança essa brincadeira. Mas a gente entra num cabo de guerra com Deus. Deus nos puxa para cá e a gente puxa para lá. Primeiro, não vamos vencer. Segundo, se você vencer contra Deus, isso não é vitória, isso é derrota das mais absurdas. Você vencer quem quer te ajudar. Olha só que disparate. Eu vencer quem quer me ajudar contra mim mesmo. Como é que uma pessoa vai ter paz fazendo isso, gente? Não tem. Não é? Então por que que às vezes a gente não tem alívio? A gente não tem descanso? A gente não tem paz no coração, a gente não tem o céu aqui na terra. É possível, Márcio, a gente ter céu aqui na terra? É possível, porque o céu é onde está Deus. Quando Deus mora conosco na nossa casa, apesar dos pesares e de todos os reveses, a nossa casa se torna um céu, porque Deus ali está. Quantas vezes entrando num templo, como a gente entra aqui no santuário do Pai das Misericórdias, parece que a gente está entrando num pedacinho do céu, e está. Porque a gente entra no céu quando a gente entra na presença de Deus. A presença de Deus antecipa o reino dos céus aqui na terra. O que que Jesus veio nos trazer? Veio nos trazer o reino dos céus. Veio nos trazer o reinado de Deus. Não é? Por quê? Porque veio trazer a presença de Deus. Então, não encontra alívio porque está fazendo cabo de guerra com Deus. Deus manda ir para cá, vai para lá. Desobedece. Ouve e não cumpre o que o Senhor pede. Jesus nos garante. Quem obedece entra no céu primeiro. Agora, o que a gente consegue quando a gente insiste em fazer o contrário do que Deus nos manda? O que a gente consegue com isso? Consegue transformar a própria vida no inferno. É só observar. Quando uma pessoa, ela insiste em fazer o contrário daquilo que Deus pede para ela, ela se torna uma pessoa revoltada. O indivíduo que faz isso vive revoltado, vive triste, com o coração pesado, caminhando de remorso em remorso, porque não pensa que o caminho do pecador, daquele que se determinou a viver no pecado, porque pecadores todos somos, mas daquele que se determinou a viver no pecado, que fez amizade com o pecado, não pensa que é um caminho de felicidade, não. Porque como pode ser feliz uma pessoa que vai pisando em todo mundo, que vai machucando todo mundo, que vai prejudicando quem o ama? E lá na frente ele percebe o mal que fez. Não caminha feliz, caminha de remorso em remorso, pensando: agredi meu filho, exagerei, não devia ter feito como fiz, não devia ter falado como falei, fiz a pessoa que eu mais amava chorar, destruí a minha família. Você acha que a pessoa tem alegria nisso? Eu nunca ouvi até hoje alguém dando pulos de alegria, dando socos no ar e dizendo assim: destruí a minha família, acabei com a alegria dos meus filhos, derrotei a minha esposa, derrotei o meu marido. Eu nunca vi. Até vi a pessoa se lamentar e dizer, não é? Entre lamentos assim: me livrei da pessoa, tô longe dela, não é? Ela acabou conseguindo o que merecia, porque... Mas
felicidade não. Desabafo amargo, já até ouvi. Mas alegria de destruir a própria casa. Então, como é que o pecador, e aqui eu repito outra vez, não é? Não é quem peca, mas quem se determinou e fez as pazes com o próprio pecado, fez aliança com o próprio pecado, esse caminha de remorso em remorso. Se torna uma pessoa sem paciência com ninguém. E, gente, quem resolve caminhar sem Deus, dizendo eu não acredito em Deus, eu não confio em Deus, religião não presta. Religião não presta, tá? Então presta você atenção nesta pessoa, que você vai notar que ela se torna uma pessoa insuportável para ela mesma. É muito bonito. Todo mundo está bem, gente, quando nós não conhecemos. Pela capa, todo livro parece bom, né? Você não conhece a pessoa? Olha aí, vai no metrô, vai num ônibus cheio, no aeroporto cheio, na praça, parece que está todo mundo normal. Está todo mundo bem. Abre o livro, né? Todo mundo bonzinho. Abre o livro. Vai ler a história da pessoa, vai conviver com ela. Às vezes a gente tem umas surpresas aí, né? A gente vai fazer uma viagem longa com as pessoas, né? É muito interessante. Você vai passar 10, 15 dias com a pessoa. Às vezes, até numa peregrinação, viu, gente? Você encontra a pessoa no aeroporto, é a mais alegre, a mais amigável, é um doce de pessoa. Faltou água, azedou. Pois é, um doce de pessoa. Depois do terceiro dia, tá pior do que Lázaro no sepulcro, já fede, viu? Eu vou te falar. Você já não aguenta mais, ninguém aguenta. Por quê? Porque caiu a capa. Caiu a máscara. A pessoa não tá bem, né? A pessoa não fica bem por nada desse mundo, gente. Reclama de tudo. Culpa os outros pela própria insatisfação. Aí vai se tornando uma pessoa insuportável. Mas não só pros outros. Pra ela mesma. Até sozinha a pessoa tá triste. Por quê? Porque nem ela gosta de ficar na companhia dela. Agora, quando a gente não gosta, a gente se afasta. Agora, como é que você vai se afastar de você mesmo? Aonde você vai, você se leva com você. Ou você se melhora, ou você vai viver mal acompanhado.